Olá, já estou aqui ao vivo. Bem-vindas à nossa live. Bom, eu vou colocar aqui um comentário para vocês. Como eu faço para deixar isso fixo? Vamos ver. Coloquei. Será que eu consigo deixar isso fixo? Bom, estamos ao vivo, né? É assim. Bom, pessoal, muito, muito bem-vindos. Todo mundo que está acompanhando as lives do canal Conecta. Hoje é uma live super, super especial. Estou super honrada, me sentindo com a maior responsabilidade de fazer essa live aqui para vocês. Bom, hoje é um dia muito especial. Hoje é o dia do enfermeiro. Então, para você que trabalha na área da saúde, meus parabéns. Acompanhe nossa live. Tem uma oportunidade bem legal no final da live, viu? Bem legal. Bom, eu vou. A minha convidada, eu vi que entrou, mas cadê minha convidada? Eu preciso aprovar ela. Entra aqui de novo, Jô. Pede para eu te. Para eu aprovar aqui para você entrar de novo. Bom, enquanto a Jô tá entrando de novo para eu aprovar aqui para ela aparecer, eu já queria deixar claro que a gente realizou diversos testes de conexão, tá, pessoal? Fizemos testes, fizemos ensaios para que não tenha nenhum problema de conexão, porque isso pode acontecer, né? É um fato que pode acontecer. Porque as nossas redes estão super, estão sobrecarregadas, né? Tá todo mundo trabalhando virtualmente, então erros de conexões podem acontecer. Então eu já deixo aqui o meu pedido de desculpas, caso isso ocorra, eu acredito que não. E dizer que estamos cada uma nas suas casas, né? A gente respeita, acredita muito nesse isolamento social, então por isso a gente está fazendo as lives cada uma na sua residência e por isso podem ocorrer aí, né, erros de conexão. Bom, hoje a minha convidada é super especial. Eu tenho aqui, amor, um texto para ler dela, porque eu vou ter que ter uma colinha, de verdade, porque para contar quem é essa convidada de hoje. Bom, ela teve que sair, porque eu não consegui aprovar ela aqui para entrar. Ela vai entrar de novo. Vi que tá. É bom que tem um tempo aí para as pessoas irem entrando na nossa live. Assim como eu e a Joana estamos nas nossas residências, estamos em distanciamento, a gente tem aí a nossa produção da live. E aí as perguntas, e ao longo da live, eu e Joana vamos responder para vocês, tá? Ah, chegou minha convidada! Oi, Jô, tudo bom? Tudo bem? Tudo Você sabe que jóia? eu tava aqui enrolando para que eu conseguisse te achar para te aprovar para você aparecer, porque eu quero fazer minha apresentação de você olhando, você vendo. Não queria Minha fazer amiga. assim sem você estar aqui. Ah, minha, eu não sou muito high-tech, não, mãe. Eu fiquei aqui me batendo um pouco com a live, viu? Você sabe, eu também não. A gente está mudando o nosso comportamento, a gente está mudando a nossa forma de viver, de trabalhar. E a transformação digital nesse isolamento, ela chegou com tudo, né? Nossa, demais, demais. Nossa, e a gente já viu tanta live aqui que eu falei até pro time, eu falei, gente, vou me sentir Cláudia Leite do RH, fazendo live aqui. Estamos, tá vendo? Cláudia Leite Vete. Mas Pois olha, é é, muito. Muito, muito obrigada pela sua disponibilidade. minha filha. Ah. Ai, meu Essa Deus. conversa é super agregadora para os nossos alunos da área da saúde, para os nossos alunos do Brasil todo, e não só os nossos alunos. A gente está aí aberto, né, numa rede social, para que todos tenham acesso. Então, essa nossa conversa, olha, eu tô até nervosa, porque é uma mega responsabilidade. Bom, vou apresentar então oficialmente. Bom, Vamos lá. vou me apresentar também, que eu acabei não fazendo. Eu sou Vanessa Bellini, sou responsável pela área de empregabilidade da Kroton, que é o portal Canal Conecta, que você, nosso aluno, conhece tanto. Hoje o Canal Conecta é o seu principal
portal de acesso ao mercado de trabalho. Então, você que é nosso aluno, continue acessando o canal Conecta. Os nossos números não mentem. Nós temos mais de 33 mil empresas parceiras no canal Conecta. Hoje, a cada 3 alunos que participa de um processo seletivo, um é contratado. Sim, nós temos vagas nesse momento de isolamento social, de pandemia e de quarentena. Eu acho que a nossa conversa hoje reforça muito isso. E a gente vem fazendo essas lives para que você, nosso aluno, para você que procura aí uma entrada no mercado de trabalho e precisa de um apoio, principalmente nesse momento, conte com a gente, conte com a sua faculdade, conte com o canal Conecta, tá? Hoje eu estou recebendo. No dia do enfermeiro, esse dia, a Joana, ela é diretora de talento da United Ó, Health voltei, Group. voltei. Voltou, Muita voltou na emoção, muita apresentação. emoção aqui. A Joana é responsável pela área de atração e seleção e também de estratégia e desenvolvimento de talentos do grupo. Também tem foco com inclusão, diversidade, cultura, gestão de mudança. Ela também é líder e sponsor do grupo de diálogo que apoia reflexões de inclusão LGBT, entre outros temas de diversidade. Meu Deus, que responsabilidade! Quanta coisa, Joana! Eu precisei ler, eu fiz uma cola, eu tô aqui lendo no meu computador. Me conta, se apresenta para o público e me conta aí todas essas Joanas em uma só e um pouquinho do que você faz. Ai, mano, tô até emocionada aqui, viu, gente? Tô vendo um monte de gente aqui entrando, lindos, queridos. Bom, primeiro, obrigada demais pelo convite, né? Acho que com muita gratidão aí recebi esse convite de vocês, do Grupo Croton. Antes de mais nada, também quero agradecer imensamente e parabenizar as nossas heroínas e heróis da linha de frente da saúde. Parabéns pelo dia do enfermeiro, da enfermagem, das enfermeiras, né? Eu acho que gosto de colocar as heroínas na frente aí, porque eu acho que 85% dessa massa que está na ponta é feminina. Então, nossas deusas, nossas heroínas aí na frente. E eu vou contar um pouco aí da minha trajetória até aqui, mas acho que você acabou não mencionando também que eu sou baiana, o sotaque não nega, né? Daqui a pouco vocês vão se perguntar de onde vem. Eu sou mãe da Liz, de 1 ano e 5 meses, e mãe da Bebete, de 3 anos e 4 patas. E precisava mencionar, porque elas também fazem parte aqui da nossa história, especialmente em isolamento social, né? Eu e meu marido aqui dividindo todos os pratinhos. E acho que, como você comentou, eu sou psicóloga de formação. Então, desde da época da graduação, eu já tinha uma certa inclinação pela área da saúde. Eu acabei trabalhando aí por quase 2 anos com saúde mental, atuando em CAPS, que são centros de atenção psicossocial, né, com usuários de transtorno mental grave, neuróticos, psicóticos e até com foco também para álcool e drogas. Tive passagem por plantão psicológico em delegacia da mulher. Acabei atuando também aí, de certa forma, com treinamento e desenvolvimento e orientação profissional para estudantes de rede pública, na época da minha formação. Então, trabalhei também aí muito com projetos sociais em populações ribeirinhas, né? Na minha faculdade era no Vale do São Francisco, no Nordeste, Sertão, não sei se todo mundo conhece, mas foi aí uma formação muito rica. Vi que tem gente aqui também de lá da minha faculdade, obrigada. E aí, no finalzinho da graduação, acabei sendo picada aí pelo bichinho do RH, acho que muito numa linha mesmo de entender como é a dinâmica das pessoas nas organizações, né? Até tive um desejo de fazer um mestrado inicialmente aqui em São Paulo. E aí, enfim, obviamente o meu grande amor estava aqui também, juntei útil ao agradável. Mas na época era muito caro viver em São Paulo, então acabei optando por uma pós-graduação, mas que me deu aí também uma bagagem acadêmica legal para estudar a dinâmica de pessoas na organização, né? E aí, desde então, eu estou em RH, já atuei em empresas de consultoria, com foco aí para recrutamento e seleção. Trabalhei também em empresas de seguros aí, também é super forte, uma multinacional americana. Depois por agronegócio, né? E aí teve uma passagem também interessante, com várias nuances de RH dentro dessa empresa, que é super estruturada. E mais recentemente, como você comentou, eu estou
diretora aí do timaço de talentos do United Health Group, que é, na verdade, o maior grupo de saúde e bem-estar do mundo, né? Uma empresa de um grupo americano, que acho que para as pessoas se familiarizarem mais aqui na live, é o grupo que adquiriu a Amil aqui em 2012. Ah, eu acho que deu uma falhinha de conexão. É, acho Voltou, que falhou voltou. aqui, né? Voltou. É, gente, vamos, tô aqui, emoção, É emoção. assim, ao vivo, estamos ao vivo. Mas eu escutei pelo menos até a parte que você disse que é o United. grupo que adquiriu a Mil em Ah, 2012, legal, né? legal. Então, beleza. E aí, além da Amil, então, que é a nossa a maior operadora de benefícios de saúde, né, médicos e odontológicos do Brasil, acho que a marca comercial por si só fala bastante, né? E agora a marca empregadora, espero que também a gente tenha um timaço aí de employer brand também fazendo isso acontecer. Mas além da Mil, a gente tem o América Serviços Médicos, que é um grupo de hospitais aí incorporado também ao HG no Brasil, que tem aí uma média de 17 hospitais já e várias clínicas também incorporadas, principalmente na região sudeste, mas a gente também tem um foco em Nordeste, por exemplo. É, e nós temos a Optum, que é uma empresa de tecnologia, expertise de dados, voltados aí para a saúde, né? Principalmente para serviço de saúde, que também integra aí ao grupo. Então, é uma empresa gigantesca, um grupo americano, como eu comentei, que tem aí, de fato, milhões de clientes ao redor do mundo. E, enfim, várias oportunidades também aqui para trabalhar com a gente. Então, como você comentou, eu sou hoje da estrutura de talentos, né? Dentro do capital humano, que é a nova. Novo nome aí para o RH que a gente coloca aqui dentro, responsável aí desde a área de atração, seleção até desenvolvimento, perspectiva de estratégia de talentos aí, com um time gigantesco, maravilhoso, que também apoia e faz acontecer transversalmente aí com cultura, inclusão e diversidade, muita coisa boa. Acho que é isso. Que responsa, hein, Joana? Você Olha, ainda tem menina! tempo? Ainda tem tempo para ser mãe? Me mandaram uma figurinha aqui no grupo uma vez, está tudo sob controle, Vanessa. Ó, cabelo, maquiagem, mas enfim, a gente vai dando um jeito aqui de Assim. equilibrar os pratinhos. Tem muita gente É, eu boa acho que aqui. tá todo mundo passando pela mesma situação, né? Assim, eu também, se vocês. A minha conexão não tá caindo, mas vocês podem daqui a pouco escutar uma criança de 3 anos vindo aqui chamando mamãe. Isso, Tá tudo bem. isso. É o Estamos em novo isolamento. normal. É É o o novo novo normal. normal, isso mesmo. Exatamente. Que prazer te conhecer um pouco mais, Joana. Fiquei, tô, assim, super honrada de bater esse papo com você. É, para quem tá assistindo a gente, tem muita oportunidade. Fica até o final da live. A Joana tem oportunidade aqui de inserção no mercado. Você que é da área da saúde, além de acompanhar um bate-papo super interessante, no final a gente tem aí uma cerejinha do bolo, uma surpresa. E para você que é nosso aluno, a surpresa já está no canal Conecta. Mas calma, vamos aos poucos. Bom, eu queria começar essa nossa conversa, Joana, trazendo assim. O momento que a gente está vivendo é super desafiador, é verdadeiramente um momento desafiador, esse cenário atual, principalmente na área da saúde. Você já viveu algo parecido assim na sua profissão? Olha, Vanessa, eu acho que eu me arriscaria aqui a dizer que nem eu, nem minhas duas gerações antepassadas chegou a viver nada igual, né? Eu acho que é um momento sem precedentes na história da humanidade, assim como um todo. E, obviamente, a gente ouviu muito falar, principalmente agora nessa época, com relação à gripe espanhola, né? Do início do século XX, que foi também aí bastante crítico. A gente tinha influenza, tinha milhares de pessoas morrendo também. Mas eu até já dividi com algumas pessoas que eu vi um termo muito bacana que, além da pandemia, acho que a gente está vivendo uma infodemia, né? Eu acho que de receber estímulos, mensagens, notícias, das mais agradáveis às menos, casos de óbito e tudo mais, que faz a gente estar muito, muito próximo de tudo isso, né? Então, eu vejo que é muito sem precedentes, difícil até de explicar, mensurar, porque eu vejo que para a saúde, o impacto de tudo isso é ainda maior. As pessoas sentem na pele, na ponta. Nós temos os heróis na linha de frente, mas eu digo que eu também tenho um time de heróis aqui fazendo acontecer,
recrutando, que também estão salvando vidas, né? Acho que indiretamente. E talvez, eu acho que guardadas as devidas proporções, né? Muito, enfim, de novo, numa magnitude bem reduzida, a gente vivenciou um pouco disso na greve dos caminhoneiros, né? Que acho que todo mundo aí já dessa geração também viveu e acompanhou, e que, de novo, a gente não tinha um vírus completamente contagioso e letal, né, e fatal aí, mas a gente teve bastante impacto também na saúde, né? A gente teve aí um foco também numa perspectiva de suprimentos, equipamentos, que foi bastante prejudicada por conta da greve dos caminhoneiros. A gente teve um time também precisando atuar remotamente, assim, com bastante agilidade, né? Foi aí que a gente trabalhou em alguns projetos pilotos de home office, por exemplo, e já gerou um impacto grande na nossa ponta, né? Você imagina nos hospitais, sim, faltar desde gás e algodão a oxigênio, né? E a remédios mesmo, medicamento, enfim. Então, foi uma crise, uma contingência grande, até o nosso global aí, a nossa casa matriz nos Estados Unidos precisou intervir fortemente nisso, mas o time continuou engajado, continuou, enfim, super comprometido com isso, e a operação não parou, mas a gente teve um desafio, sim, por alguns dias. E agora é muito, muito mais sensível, né? Mas acho que, de fato, sim, nada se compara a esse momento atual, mas só um exemplo aí do que a gente vivenciou aqui enquanto área de saúde também. Você falando das pessoas, né? O profissional da saúde, ele está preparado para viver um momento como esse? Ele é preparado ao longo da sua carreira para viver algo assim? Olha, eu acho que diante de coisas que a gente tem visto aqui no dia a dia, na ponta, o número de pessoas interessadas em fazer parte de tudo isso, né? Em estar lá na ponta e de alguma forma se expondo ao risco, e vivendo aí essa pandemia, eu diria que o profissional da saúde está preparado para qualquer coisa, sabe? Eu acho que não quer dizer necessariamente que esteja preparado tecnicamente, eu acho que isso é uma outra discussão que a gente pode, de alguma forma, abordar aqui também depois, né? Mas se não era preparado, está se preparando aqui e agora, sabe? Eu acho que o ponto é que quem escolhe trabalhar com saúde, escolhe por um propósito, né? Por uma causa muito maior, e com certeza essa causa, esse propósito está sendo colocado à prova agora, né? Que eu acho que é cuidar de pessoas, é salvar vidas, mas para isso, obviamente, também está se expondo ao risco, né? Então, eu acho que, obviamente, tem uma questão técnica que agora a gente está vendo de perto também aqui, enquanto área de seleção, por exemplo, que é trabalhar com novos elementos dentro da saúde. Então, enfermeiros e fisioterapeutas trabalhando com respiradores mecânicos na ponta, né? A gente tem enfermeiro que também precisa trabalhar com paramentação e desparamentação da equipe, higienização, que a gente acha que é tão simples, mas só agora aprendi com as enfermeiras educadoras aqui também do HG, a lavar a mão adequadamente, a passar o álcool em gel adequadamente, que obviamente também vem um pouco de comportamento, né? Então não é só a técnica em si, mas como a gente de alguma forma consegue fazer com que os profissionais estejam atentos a isso. Então vejo que sim, estão preparados de propósito, de missão e de dar sentido, né, a vida e a profissão, mas obviamente a gente também precisa de alguns elementos técnicos aí importantes para também trabalhar nessa pandemia, né, em situação, sim, de crise como essa. A gente tem escutado muito a mídia falar e toda a parte de comunicação que o mundo está passando por uma transformação, de que o planeta está passando por uma transformação, que essa pandemia tá abrindo os olhos e está abrindo caminhos e novas discussões que antes não eram ditas. Então, a minha próxima pergunta é muito nesse sentido. Os profissionais da área da saúde, eu acredito, mas eu quero ouvir de você, que é expert nesse ramo, se de fato eles estão mudando, né? Você também está passando por essa transformação, porque agora a gente está trabalhando em diversos formatos, né? Assim, eu trabalho aqui de home office, né? Por conta da pandemia, isolamento social, meu marido também está trabalhando em casa em isolamento social, algumas áreas de atuação é possível trabalhar home office.
Mas não é realidade em diversas outras áreas de atuação, como a área da saúde, que os profissionais não têm como, né? Eles estão lá na linha de frente. Você acha que esse novo profissional, se está surgindo um novo profissional, essa é uma pergunta, e o recrutamento e seleção desses profissionais pós-pandemia também pode ter uma mudança? Sem dúvida, Vanessa, assim, eu acho que todo mundo está de fato se reinventando, né, e ressignificando o existir e ao mesmo tempo a profissão de cada um, né. Eu também trabalho home office, a gente tem mães na área que também falam, olha, eu saí de licença maternidade, agora já voltei, porque está em casa, está equilibrando aí os pratos também com seus companheiros e tudo mais. E, obviamente, todo mundo está se reinventando nessa nova forma, né, de trabalhar, de existir. Então, eu acho que a gente, eu também gosto de usar uma frase que uma pessoa querida do meu time trouxe uma vez numa reunião, que é, olha, Joana, em situações extraordinárias, a gente não pode tomar ações ordinárias, né? Então, acho que todo mundo está também tomando ações extraordinárias. Então, acho que no nosso grupo, por exemplo, né, no HG, a gente conseguiu aí, em menos de 2 semanas, desde que a pandemia começou, colocar mais de 3 mil pessoas para trabalhar em home office, né, do nosso corporativo, do administrativo, com todas as ferramentas, com todos os sistemas adequados para a operação não parar, né? A gente, enfim, precisou repensar mesmo aí esse processo para que a gente focasse, por exemplo, também na nossa estrutura, num recrutamento digital, que fosse aí digital mesmo, de ponta a ponta, porque a gente sabe que várias pessoas que estão na linha de frente e que serão aí os profissionais que a gente vai buscar no mercado, não estão necessariamente disponíveis esperando uma ligação ou uma proposta, um processo seletivo, né? Então, a gente precisa ter uma certa proatividade nisso, mas também ser o mais digital possível, até respeitando também isolamento social, distanciamento físico e tudo mais. Então, algumas pessoas até costumam brincar que quem agilizou a transformação digital nas empresas foi o Covid, né? E se foi ele ou não, eu sei que a gente de fato precisou repensar muito. A gente até criou, por exemplo, canais alternativos de receber currículos e candidaturas desses profissionais com maior agilidade. A gente propôs, por exemplo, várias salas virtuais que os nossos recrutadores entravam já juntamente com os gerentes ou os líderes técnicos, para validar esses profissionais e já seguir aí para processo seletivo, né? A gente flexibilizou demais aí todo esse processo, até porque no momento da pandemia, e acho que na segunda semana de março já, a gente teve aí um boom de mais de 3 mil vagas sendo abertas naquele momento para trabalhar justamente com toda a contingência, né? Então, toda Sim. uma perspectiva de enfermeiros, técnicos de enfermagem, mas também fisioterapeutas, farmacêuticos, enfim, muita gente que foi aí sendo também buscada pelo nosso time para que a gente pudesse fazer acontecer. Mas, de fato, precisamos nos reinventar aí. Estamos até agora avaliando alguns parceiros também de mercado, né, para propor uma inteligência artificial aí no processo, porque a gente é empresa de saúde, não é empresa de tecnologia, não é super mega high-tech, tem oportunidades também, né, Vanessa, mas a gente está buscando, sim, reinventar e se readequar para viver esse novo normal, né? Eu acho que como Sim. era antes, não vai ser. E eu acho que muito disso a gente vai levar aí de lição para conseguir, enfim, trabalhar com nossos processos. Eu não podia deixar de fazer um questionamento, Joana, porque tudo isso que você está me trazendo, assim, são dados que a gente está vivendo essa transformação, né? A gente está neste momento passando, né, ao vivo durante essa transformação de Sim. mercado, de pessoas, de profissionais, de olhar para a saúde, né? O olhar do outro, profissional da saúde, tá muito em evidência. Quando a gente fala do profissional, os estudos e a formação desse candidato, desse profissional, é super importante, né? O quanto que você acha de relevante que é, eu não podia deixar de perguntar, vindo, né, de uma instituição de ensino, mas para os nossos alunos que estão aqui assistindo, para os nossos alunos que no final da live vão ser aí agraciados com as oportunidades que a gente vai lançar e com
a oportunidade que o próprio mercado, né, da área da saúde tá aberto agora para a inserção de novos profissionais, o quão relevante é o estudo e a formação desse profissional, desse candidato. Demais, demais. Eu também tô com você. Eu sou super defensora aí de educação e de aprendizado contínuo, né? A gente até chama aí uma das nossas estruturas lá de treinamento e desenvolvimento, do nosso lifelong learning, aí, para a gente de fato continuar estudando, aprendendo sempre, né? E eu acho que agora, então, na infodemia que eu comentei, o profissional precisa também, mais do que nunca, se diferenciar com consistência, né? E buscar e aprender, e de novo, dominar técnicas aí que sejam relevantes, mas ao mesmo tempo também precisa saber, por exemplo, trabalhar em equipes multidisciplinares, né? Então, o caso do Covid tem sido bem interessante para a gente analisar isso, né? Nos nossos CTIs, que são centros de tratamento intensivo, muito semelhante ao TI, mas tem aí um outro poste também. A gente tem equipes de diversos profissionais, então não é só um enfermeiro na ponta, nem só o técnico, o auxiliar que está ali dando suporte e fazendo a gestão, sob a gestão do enfermeiro, mas a gente também tem o fisioterapeuta, o médico, o farmacêutico, todo mundo também aprendendo aí como lidar com esse novo vírus, né? Então, além de técnica, eu vejo muito essa perspectiva de competências comportamentais mesmo, de trabalho em equipe, de resiliência, versatilidade, que parecem termos clichês, né? Mas a gente vê isso na ponta, que é um desafio grande lidar com o cuidado direto, né? Com a assistência, e eu acho que a gente, de fato, está ressignificando muito tudo isso. E aí, acho que eu traria aqui também, Vanessa, até para elucidar para todo mundo, que eu também estava vendo um material de uma pesquisa do IBGE, de que 77% hoje dos profissionais de enfermagem no Brasil, que é uma média aí de mais ou menos 1,8 milhões, é de auxiliares e técnicos de enfermagem, né? Então, a gente vê que, de fato, é um pessoal que está na ponta, que apoia, que suporta, mas não tem uma graduação, né? Então, acho que se você pensar que desse pool gigante de profissionais, só 23% é de enfermeiros formados, graduados, que precisam, além da assistência, fazer supervisão, fazer todo o processo de gestão dessa equipe e tudo mais, é muito pouco, né? É muito Sim. pouco. A gente vê que, tipo, tem aí uma massa deficitária que a gente precisa investir muito. Já faço o convite aí aos alunos da Rede Kroton que se diferenciem, se aprofundem. Concluam a graduação, muitas vezes a gente sabe dos desafios que é, né, em termos financeiros e tudo mais, mas persistam, porque eu acho que a gente precisa de gente. E a saúde, de fato, a gente agora, mais do que nunca, está vendo que é uma profissão, é uma missão que não vai deixar de existir nunca, né? Então, acho Claro. que esse é um dos pontos aí, mas queria só trazer um pouco disso, porque é até um tema aí da Fiocruz com o COFEN, né, que é o Conselho Federal de Enfermagem, para traçar esse perfil da enfermagem como um desafio acadêmico mesmo, né? Embora a gente tenha muita gente na ponta que quer estar lá e apoiar e ajudar, nem sempre a gente tem as pessoas com essa qualificação adequada, por exemplo. Imagina agora para a gente encontrar profissionais com experiência em UTI, UTI adulto, Sim. CTI, para que usassem aí respiradores mecânicos, para que saibam fazer de fato uma paramentação, uma desparamentação adequadas. Então, é um desafio, né? Além da Mas é um questão mesmo. mercado, então, assim, é um mercado para o profissional que está ali e que se prepara e que se desenvolve, que vai atrás do seu autodesenvolvimento. Ele tem um espaço no mercado de crescimento, então, né? Sem dúvida, sem dúvida. A gente tem muita, muita oportunidade. Comentei, a gente abriu aí março, final de março, início de abril, com mais de 3 mil vagas, né? Sim. Eu diria que pelo menos 70% dessas eram para a área assistencial, então enfermagem principalmente, mas também fisioterapia, farmácia, enfim, recepção mesmo da linha de frente lá nos hospitais também, né? Que é um cargo administrativo, mas que não deixa de estar na ponta, prestando aí atendimento, fora todos os desafios que a gente teve de afastamentos de pessoas, né? E para isso a gente também precisa compor
essa massa, obviamente, com várias oportunidades temporárias, né, para conseguir dar conta da contingência e tudo mais. Mas você imagina a gente também competindo com várias outras instituições públicas e privadas nesse processo, e hospitais de campanha, né, sendo construídos aí por todo o Brasil, esses profissionais sendo demandados constantemente. Vanessa, a gente chegou a já trabalhar com pessoas, por exemplo, que estão aí no seu segundo vínculo, às vezes terceiro vínculo, né? Então, porque precisam trabalhar, precisam de Sim, fato sim. sustentar. Mas você imagina, por exemplo, também se uma pessoa acaba adquirindo Covid e aí se afasta dos dois ou dos três vínculos, por exemplo, né? Então, tudo isso, a gente está aprendendo, se reinventando, buscando profissionais, os profissionais também sendo demandados, com tudo acontecendo aí nesse momento de pandemia. Então, tem vários desafios. Então, se os profissionais, de fato, puderem se dedicar a essas especializações ou, enfim, essa vivência mesmo, que não é só na graduação, né? Às vezes, numa experiência de estágio, enfim, num mundo mais prático, aí, com certeza, terão oportunidade aí por muitos e muitos e muitos anos. Sim, você enxerga que tem uma mudança aí no profissional da área da saúde pós-pandemia, né, Joana? É, não tem Sem dúvida. como ser o mesmo, né? Muito. Não tem, Não né? tem, acho que. eu acho que a gente ouve muito, principalmente a gente em RH, Vanessa, a gente ouve muito que as empresas agora passam por um momento de revolução digital, né? De transformação digital, de as máquinas avançando e talvez substituindo aí muitas das atividades laborais, por exemplo. Mas eu até me arriscaria também a dizer que a saúde não vai ter ninguém substituindo, né? Eu acho que a máquina não vai ter, enfim, sentimento, percepção, sensação, emoção. Posso estar enganada, mas a gente vê que a inteligência artificial vai ter um limite também, né? E para o profissional da saúde, que precisa estar ali na linha de frente, no cuidado mesmo, na proteção, no trabalhar o sofrimento das pessoas, né? Da humanidade, eu diria que, enfim, não seriam substituídos, né? E o que eu vejo aqui, como eu tinha te comentado, a gente está se reinventando com essa pandemia para viver esse novo normal, né, que a gente tem chamado. E os profissionais da saúde, acho que não são diferentes, né? Eu até também vi um livro e tem uma palestra no TED Talk para depois quem quiser buscar aí, que é de uma médica que se chama Ana Cláudia Quintana Arantes. Ela, na verdade, é também professora hoje, e ela fez um livro que se chama A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver. E eu acho que os profissionais da saúde vão até também ressignificar a própria morte, né? Que eu acho que é difícil a gente falar isso. Acho que tem uma amiga da faculdade, ela estava conectada aqui, não sei se ainda está, mas que ela trabalha muito isso, essa finitude da vida, né? Sobre a morte e o morrer. Por que que as pessoas acham que tudo acabou? Que é um cuidado paliativo de, enfim, uma gambiarra, colocar um adesivo ali e resolver. Não é isso, mas é paliativo num sentido de proteção, de manto, né? Que palio vem aí do latim manto, nessa perspectiva do cuidado, do proteger. E acho que, ao mesmo tempo, isso vai fazer com que as pessoas também ressignifiquem o humano, né? A humanização É. aí, não só na saúde, mas também em todas as profissões, né? Eu acho que eu até vou me arriscar aqui, vou falar da minha mãe, que é uma terapeuta junguiana aí que eu amo, admiro, né? Foi um dia das mães aí diferente, mas amei. E ela sempre cita, e eu gosto muito dessa frase também do Jung, que também em psicologia a gente vê bastante, que é: conheça todas as teorias, domine todas as técnicas, mas ao tocar uma alma humana, seja só mais uma alma humana. Né? Então, acho que é assim que eu vejo Que também lindo, assunto. Jo. É, Ó. você sabe, você trouxe um tema assim, você trouxe tanta coisa importante na sua fala que eu fiquei tentando guardar algumas coisas, mas a questão da transformação digital que o mundo está passando, dessa mais uma revolução industrial que é a era digital. A área da saúde, assim, é uma das áreas do profissional que
Tem certas ações, tem certos cargos que não tem como substituir por um robô, né? Então, assim, não, a robótica, ela tem um certo limite, né? E esse profissional da saúde está super claro, né? Eu tenho acompanhado as notícias e as reportagens brilhantemente feitas pelos jornalistas em alguns hospitais, de médicos dando um relato que de fazer um afago, você trouxe o Dia das Mães também na sua fala, de o quanto o médico está sendo tudo, o médico está sendo psicólogo, ele está sendo apoio, ele está sendo família, ele está sendo um momento de trazer alguma alegria nesse momento, né, tão crítico. Então, assim, é o ser humano olhando no olho do ser humano, né? Assim, a gente precisa ter uma coisa que a máquina não vai saber fazer, que é ter o sentimento, que é ter nossa alma humana, que é ter esse cuidado com o outro, né? A questão da razão e do certo ou errado, tá tudo bem, né? Mas tem coisa que não tem jeito, Acho que vou parar né? essa live aqui, viu, Vanessa? Eu já tô até me emocionando aqui, vou parar Não, não essa para, live. não. Vou fazer a maquiagem de uma pessoa que me deu um tutorial, mas. Poxa vida, a gente já. Mas a gente está se humanizando muito, né, nesse momento de pandemia, e são os nossos grandes heróis, né, que estão aí. O heroísmo dos profissionais da saúde trouxe um olhar para essa área que a gente precisava, né? Eles são os heróis, né? Nossa, Eles demais. são os verdadeiros heróis que as nossas crianças, que os nossos filhos, né, deveriam querer ser quando crescer, né? Assim, a gente tá devendo muito para eles agora nesse momento, né? Nossa, demais, demais. Não, a gente expressa diariamente a nossa gratidão. Eu acho que todo time de talentos também do United of Group, a gente tem assim refletido diariamente, Vanessa, tudo isso, sabe? Acho que aprendido a dar sentido mesmo às relações, né? E humanizar tudo isso. A gente também tem enfermeiros no grupo, né? Tem enfermeiros de formação, mas que ou estão hoje numa carreira de treinamento e desenvolvimento, que também faz parte lá da nossa estrutura, ou até enfermeiros numa estrutura de educação corporativa que vão para a ponta para, de fato, também treinar outras pessoas nessa parte assistencial, né? Uma equipe gigante que está fazendo acontecer. A gente, só para vocês terem uma noção, a gente finalizou mais de 1.700 posições só em abril. Maio nem está na metade ainda, quase. A gente já tem mais de 600 posições finalizadas. E tudo isso é expressar muito a gratidão, né? Por todo mundo que está trabalhando na linha de frente e nos bastidores da linha de frente, né? Então, acho que é até uma retribuição da nossa gratidão aí por todo mundo, né? Eu acho que você tocou num ponto que, de fato, as máquinas não vão substituir. E, ao mesmo tempo, a gente vai aprendendo a dar valor às coisas simples da vida, né? E ressignificar muito, assim. Também teve uma pessoa muito, muito querida do nosso time que, em uma das reuniões, falou assim: gente, estou ressignificando muito porque eu adoro sair de casa, eu gosto de ir pra balada, curtir, tá com todo mundo na vibe, e agora eu tô aqui presa. E aí, de repente, ela falou assim: gente, não tô presa, estou protegida, né? Então, acho que ressignificar até o que que a gente O fala, o que que a a gente gente está pensa, vivendo o que a gente é está esse momento de vivendo. isolamento, não é prisão. Não Você está se é? protegendo. E que bom que a gente tem um lar, que a gente tem um teto, que a gente tem um conforto. A Isso, gente tem que ser isso. grata por isso, né? Eu acho Isso. que o isolamento dessa maneira que algumas pessoas acabam reclamando nas redes sociais. É quem está se isolando de fato em algum hospital, né? Para tentar se curar, que está longe da família, que está longe dos filhos, dos netos, dos pais, que não pode receber visita. Nós estamos protegidos em casa, né? Exato, Essa exato. live acredita muito no fique em casa, viu, gente? Isso, aqui, ó, isso mesmo. Eu queria trazer uma coisa, Jana, que eu não posso deixar passar, que foi sua fala, que foi muito sensível. Isso é muito importante, e agora eu estou falando como Vanessa Bellini, cidadã. É muito importante saber que nós temos uma diretora nesse grupo
da United Health, do grupo da Mil e de tantas outras empresas da saúde, né, que lideram aí a área da saúde no nosso país, que está nos ajudando a mudar a curva dessa pandemia e salvando vidas com tanta sensibilidade. Isso dá um afago no coração, isso dá uma tranquilidade. Que bom, né? Que bom que a empresa está na mão. E aí eu vou puxar sardinha, está na mão de uma mulher, né? Vou puxar sardinha. Empoderamento feminino está liderando aí. Mas brincadeiras à parte, é muito bom ter essa parte da sensibilidade humana. A gente é o que está nos fortalecendo, né, nos dias de Ah, hoje. sem Bom, dúvida, as sem pessoas estão dúvida. adorando a nossa live, a gente está tendo várias. Está sendo super interativa. Eu estou Ah, aqui que lindo. recebendo, eu estou recebendo algumas perguntas, então eu já vou te passar, porque a gente está 15 minutos para o final da live, então eu vou passar aqui. Messias Macarenhas, ele perguntou. Se você acredita que as pessoas que estão entrando na área da saúde, conseguindo um emprego, agora nesse momento de pandemia, você acha que eles continuam com esse contrato? Assim, acho que é uma preocupação dele, talvez ele tenha entrado por conta disso. Cadê? Excelente, não, Messias, obrigada pela pergunta. Obviamente a gente teve aí duas modalidades de contratação, Vanessa, uma com foco de fato mais para a contingência do Covid, né? Então, temporárias, algumas daí também já com chance de efetivação, mas boa parte delas com foco de fato para trabalhar na contingência. Porém, a gente também tem um número grande, gigantesco aí de posições em contratação CLT, né? Que aí são por tempo indeterminado, definitivas, enfim. E a gente tem aí no nosso site, depois a gente vai ter oportunidade de falar aí um pouco para todo mundo Não, ter o fala do acesso. site. Fala, Já? Então, fala. Ah, a beleza. gente tá chegando no final, tá todo mundo aqui Ah, então perguntando tá isso. bom, então vamos É, lá. quem quer? Ainda tem perguntas, calma, mas para quem quer? Eu sei que a United Health Group tá com vagas abertas. Para você que é nosso aluno, entra no Conecta, algumas vagas já estão lá. Vai no buscador de vagas, mas para quem não é nosso aluno e quem quer se candidatar, onde entra? Onde que se candidata? Maravilha. A gente tem uma nossa plataforma que é o Trabalhe no UHG de United Health Tá. Group.com. Então você entra lá no trabalhenouhg.com e você pode fazer os seus filtros de região, de cargos e tudo mais, para você acompanhar nossas oportunidades aí, que também são postadas diariamente, a gente dá aí toda uma tratativa, né? Então a gente já tem mais de 1.600 vagas abertas ainda lá também, então vale a pena aí vocês olharem lá, dá para ver o que que é temporário, o que que é efetivo, que ainda tem algumas que estão também com foco na pandemia, mas várias outras também efetivas aí para profissionais da saúde e, enfim, diversas, né? Também algumas Ótimo. administrativo para quem quiser e fazer parte aí desse time incrível. Ah, claro que queremos, né? O nosso aluno da área da saúde agradece. Bom, tem a Thalita aqui que está perguntando, e eu acredito que a Thalita seja uma das nossas alunas, e é super importante para esse público universitário que está assistindo a live, que é, mesmo com os cursos de qualificação, as empresas só contratam com experiência, principalmente nesse momento de pandemia, acho que é uma dúvida. A gente está com muita vaga aberta, é um momento de pandemia. Está contratando mesmo sem experiência? Um bom ponto, ótima pergunta também. Obviamente que para algumas oportunidades que são muito mais críticas na atenção, especialmente CTI e UTI adulto, por exemplo, a gente precisa desse requisito de experiência, principalmente porque vai operar com uma complexidade muito maior, né? Existem algumas oportunidades que sim, a gente está trabalhando sem experiência, mas obviamente com uma validação técnica aí de quem está na ponta, né? Um gerente de enfermagem, enfim, alguém que apoia aí. Até porque entendemos também do momento de mercado com tanta gente que está, enfim, sendo demandada para trabalhar nas outras instituições, né? Públicas e Sim. privadas, então hospitais de campanha e tudo mais. A gente tem um onboarding técnico para que as pessoas tenham pelo menos essa visibilidade de como fazer a paramentação, a desparamentação, como alinhar todo o processo nesse contexto de pandemia. É um onboarding que está também acontecendo de uma forma super ágil, né? Não é em condições normais de temperatura e pressão, acho que levaria muito mais tempo.
mas já apoia aí algumas pessoas que não têm experiência, né? Mas enfim, a gente considera, ou se não puder ser contemplado em algum processo agora, pelo menos fica na nossa base de dados aí para outras oportunidades no futuro, né? Enquanto isso, e Agora, buscando também. Jô, eu estou conversando aqui ao vivo para você que está nos acompanhando com a diretora de talentos do grupo United Health, que é o grupo também que é detentor da Amil desde 2012, né? A gente está falando de vaga aberta, a gente deu o site aqui para os alunos da área da saúde entrarem, se candidatarem para essas vagas, mas eu não posso deixar de pedir uma dica. Né? Dá uma dica. Você, com a diretora de talentos da UHG, eu preciso de uma dica, vai. O nosso aluno que está aqui assistindo, como ele faz para passar nesse processo seletivo? Olha, gente, primeiro que não vai ter receita de bolo aqui, pessoal aí da Crota, desculpem. Eu acho que minha dica é sejam vocês, assim, né? Obviamente, se preparem para um processo. Também não é por conta da pandemia que a gente não está avaliando criteriosamente os profissionais, até porque são Sim. profissionais que vão cuidar, por exemplo, de pessoas que a gente Salvar vidas, conhece. né, Joana? Vão salvar vidas, imagina Sim. o peso dessa missão, né? Então, aqui no HG, a gente tem a missão de ajudar as pessoas a viver de forma mais saudável e fazer o sistema de saúde funcionar para todos, né? Por isso, de ponta a ponta aí, com toda uma perspectiva também de inclusão, diversidade e tudo mais. Mas não vai ter uma receita de bolo, vai ter muito numa linha de se prepara, dá o melhor de si também, né? Traz um pouco de experiência, até quem não tenha tanta experiência, mas de repente de alguma iniciativa que já tenha trabalhado com equipes multidisciplinares, alguma situação crítica, de desafio também lá na ponta, no cuidado assistencial, A enfim, vontade também, né? A vontade de fazer vontade, acontecer, a força de vontade. Eu sim, também, como. determinação. Sim, eu também, como gestora e gerente de empregabilidade, a gente preza muito isso também, né? Então, Sim, sim, sim. faz todo sentido. Aqui, Sim. bom, a gente está aqui chegando no final da live. Eu acho que esse bate-papo sobre os desafios da área da saúde, sobre os desafios nesse momento de pandemia, acho que foi super enriquecedor. Para você que está nos acompanhando, vai ficar gravado no nosso IGTV, tá? Então depois você pode ir lá. Para quem chegou agora e falou, meu Deus, o que que elas falaram? Eu quero saber sobre os desafios da área da saúde. Vai estar tá no nosso IGTV, vai estar tá no Instagram, então você pode acompanhar e olhar depois na íntegra, tá? Eu tenho certeza que quem está aí, o nosso aluno que está da área da saúde querendo entrar e para o seu primeiro emprego e está vendo aí uma oportunidade, não deixa de entrar. Fala o site de novo, Joana, para a gente. É Maravilha, o. trabalhenohg.com. Então pode ser Tá www.trabalhenohg.com bom? ou só trabalhenohg.com e já, enfim, consegue visualizar as oportunidades no Brasil todo, enquanto a gente Pronto, está Brasil trabalhando aqui todo, agora. né, Joana? Isso é importante, é Brasil todo, né? Exatamente, está presente em várias regiões, né? Então, principalmente o eixo Rio-São Paulo, mas a gente no Nordeste tem aí oportunidades. Em Recife, Fortaleza, então tem várias outras áreas que a gente pode também atuar. Então a gente tem Brasília, Paraná, então algumas outras oportunidades fora também de Rio São Paulo. Acho que vale a pena ou divulgarem, né, para quem tiver Sim, interesse, sim. E ou. quem é nosso aluno? Canalconecta.com.br, entra com seu CPF, senha do portal do aluno. Todo o time de empregabilidade das faculdades estão em busca de vagas para você, principalmente você, nosso aluno, nesse momento aí de pandemia, de isolamento social, para que você consiga aí ter o suporte da faculdade para entrar no mercado de trabalho. Essa é a segunda live de uma série de lives que o Canal Conecta está proporcionando para você, nosso aluno, e para quem não é nosso aluno também, também está aí sendo presenteado com essas oportunidades. A gente hoje, no dia do enfermeiro, né, Ju, que delícia falar com você no dia de hoje, desses Privilégio. nossos heroínas, heroínos, estou assim, super, super contente. Obrigada mesmo pela participação. Bom, a gente tem vaga aberta, hein, pessoal? Então, quem assistiu a live até o final, entra no site. Quem é aluno, entra no canal Conecta.
Na próxima semana a gente vai ter mais lives aqui falando sobre mercado de trabalho, principalmente nesse momento de pandemia. Não pode falar que a gente não está te ajudando agora, né? A gente está aqui trazendo oportunidade direto para você aí na sua casa. Muito obrigada, Jô. Estou apaixonada por você, sou sua fã, vou seguir. Nada, Obrigada, gente, obrigada. obrigada a Até você, terça-feira que Fran. vem. Entrem nas vagas. Boa Por sorte. favor, obrigada, Feliz dia, gente. nossos enfermeiros. Feliz dia, enfermeiras e enfermeiros. Um beijão. Obrigada a todo mundo que Beijo. conectou. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, mãe. Tchau, gente. Obrigada.